aqui como desbloquear um. Calma, corrigindo. Se você bloqueou um canal, não esquece de bloquear ele. Se você quer ele de novo, você tem que seguir aqui, ó. Tem que seguir o tutorial que eu vou dar aqui, ó. Primeiro você vai tentar achar o canal que você bloqueou e agora quer desbloquear. Depois de escolher ele, você vai aqui, ó, nos 3 pontinhos e clica aqui, ó, em mostrar o usuário no meu canal. Aqui, ó, aonde é setinha. Calma. Tem que clicar aqui, ó, aonde a setinha tá apontando. Não, não é em compartilhar, não. É em mostrar o usuário no canal. Vem aqui, depois você clica e troca em mostrar usuário. Pronto, aí você conseguiu desbloquear ele. Até apareceu uma mensagem dizendo que ele não tá mais ocultado. Então é isso.